Opa, e aí, Eagles, tudo bem? Aqui quem fala é o Sky, e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez, mano, eu trago o que aqui, Clebinho, pro pessoal? O que que eu trago, Clebinho, pro pessoal? Vamos atrás, o modpack do Tokyo Ghoul, yeah! Isso mesmo, galera, eu trago pra vocês o modpack do Tokyo Ghoul. Vocês pediram muito, então finalmente eu resolvi responder vocês e trazer isso. E claro, se vocês querem que eu traga os outros modpacks que eu utilizo no canal, como do Shingeki no Kyojin, Boku no Hero, que eu cheguei a usar também, do Nanatsu no Taizai, e de todas essas minhas séries que eu tenho de anime, deixa 5 mil likes nesse vídeo pra eu estar colocando meus outros modpacks da minha série, tanto do GTA, Nanatsu no Taizai, Shingeki no Kyojin, isso aí, muitas modpacks que a gente tem, não é mesmo? Cara, eu tô muito animado hoje, eu sei se vocês estão animados, meus amiguinhos. Por que eu tô falando igual um imbecil, mas tudo bem. Clebinho, é o seguinte, o povo já tava com saudade de você, Clebinho. É verdade? É verdade. Porque você andou meio sumido, não é mesmo, Clebinho? Você esqueceu de mim, tá bom? Eu tô muito triste. Tá bom, Clebinho, não vou esquecer de você não, porque... Porque agora você tá aqui, não tá me vendo? Ah, eu tô vendo sim. Então, vamos aqui nessa loucura aqui. É verdade, modpack tocou uma loucura, mas arrebentou um pouco de balão e mais um monte de coisinha. Isso mesmo. Eu vou mostrar aqui, galera, meio confuso isso. Lembrando que essa versão que eu vou estar disponibilizando para download é 1.10.2. Mas tem as outras versões também, 1.7.10 e aí vai. Mas eu gosto mais dessa versão que eu acho mais bonitinho. Beleza? Eu acho muito mais bonito. Enfim. Vamos lá, eu vou estar mostrando então aqui as Kagune, tá? As Kagune, vamos começar mostrando aqui as Kagune. Então tem a Kagune versão 4 do Kaneki. Aqui tem vários, tá? Eu não sei, esse modpack ainda não foi atualizado pelo criador. Aí tem o Kaneki modo Kakuja, né? Que é quando ele começa a comer gols, né? Daí ele fica meio modo Kakuja. Isso aqui não sei nem porque tá aqui, porque isso aqui não é pra estar aqui, mas tudo bem. Aí tem a versão só a Kakuja dele, só o Rabito da Kakuja. Aí tem também aqui a Kaneki quando ele já tá com 4 caudas, né? Porque, pra quem não sabe, Kaneki tem vários estágios, né, da cauda dele. Aqui já quando ele tá, acho que no estágio máximo já, que tem quase todas as Kagune. Ou tem todas. Aqui já podemos ver a da Touka. Esse aqui é da Touka também, agora que eu vi que eu peguei dois repetidos, pode ter problema, vamos deixar aqui. Aqui tem do Nisha, que é aquele primeiro inimigo, que é inimigo entre aspas, aquela Dante, aquele que usa óculos, sabe? Que o Kaneki quase mata ele, que ele quase morre pro Kaneki, porque daí ele quer matar o amigo dele, o Raio. Enfim, uma confusão danada. Mas acho que vocês sabem quem eu tô falando. Essa aqui é da Rise. Aqui é uma outra do Kaneki. É quando ele libera só uma, é a primeira vez quando ele libera, que eu lembro essa aqui. Esse aqui é do Kuro. Deixa eu deixar aqui. Temos aqui mais uma versão do Nashiro. Lembrando que essa é o primeiro estágio dele, né? Depois ele fica com essa aqui, mas enfim. E essa aqui é de quem? A do Kaneki. Essa aqui eu já não sei como é que ela é. Vamos vestir como é que é, porque eu não lembro. Essa aqui é do irmão da Touka. E do Aito, né? E também tem a do Ramuri. E tem do Shu, que é aquele Kaneki que sempre comeu o Kaneki e coisa. Essa aqui é a última versão do Yamori. E eu acho que são só essas. Essas outras que são repetidas. Depois tem mais coisa aqui no outro baú também. Essa aqui eu tô mostrando dos gols, já mostro também as máscaras pra vocês. Meu Deus, eu tô um pouco bugado, gente. Eu acho sim que eu tô um pouquinho bugado. Deixa eu tirar isso aqui. Aí. Ó. Pra vocês usar as Kagune, é muito simples. Você deixa aqui. Você escolhe, tá? Onde quer deixar, mas eu deixo sempre num que me lembra a espada. Então, é como se eu fosse pegar uma espada, ó. Tocar a espada na mão, entendeu? Olha que louco que fica. Ó, esse aqui é do... De Amore, né? Do, pra quem não sabe, do Jason. Ó, que louco, mano, que louco. Algumas têm poderes, Clebinho. Sabia que algumas têm poderes? Acho que as únicas que têm poderes são... De Kagune, são a da Touka e do... Do Yato, porque eles atacam flecha, como se fossem os cristais, louco, né? Ah, muito louco, gostei, gostei, gostei. Então, mas tem outras coisas que tem poderes também que eu vou mostrar pra vocês. Tá, então vou deixando aqui, a que eu já usei, essa aqui já foi. E vamos aqui pra próxima, vou usar aqui do Jason, essa aqui é o bração dele. Tem a máscara dele aqui também, que tá aqui no baú, aqui, ó. Tem a máscara dele, bom, tava aqui dentro do baú. Agora eu já não sei onde tá mais. Mas enfim, tem a máscara dele, cadê a máscara dele? Ok, deixa eu colocar aqui, acho que só colocar, não, Jason não vai aparecer. Colocar Yamori, opa, não sei se eu colocando Yamori vai aparecer, vai aparecer. Aqui já tem a cabeçola dele aqui, ó, que também fica muito legal, ó, que, nossa, mano, fica muito, muito legal. Ele não tem poderes, tá,
mostrando aqui, já pra você, mostrei isso aqui, já mostrei isso aqui também. E agora vamos pra próxima aqui, que é do Kaneki, mano. Já padrão do Kaneki aqui, mano. Ó que louco, ó que louco, ó. E são fortes, mano. Pode ver que elas dão bastante dano. Nem todo, mas tem umas que dão bastante dano. Isso aqui dá bastante dano mesmo. Deixa eu ver aqui uma outra aqui. Então uma próxima do Kaneki. Que já, ó, já tá mais louca já. Já tá mais louca ela, ó. Já tá mais doida já. Já, mais louco, e dá mais dano, como vocês podem ver. Pode ver que essa aqui, ela dá 14, essa aqui já dá 19 de dano. Vamos ver, então, agora a próxima, ó. Essa aqui já dá 20 de dano, já é mais louca, já. Já, ó, já, isso aqui já é do Kaneki, que fica mais louco, quando libera sua Macau, você fica louco. Mano, esse mod é muito legal, velho, é muito legal. Como vocês estavam pedindo demais, eu resolvi estar trazendo pra vocês. E como vocês podem ver aqui, a do Kaneki, modo super, hiper, mega hard. Isso aqui já, quando ele tá muito pistola mesmo. Aqui quando ele tá full pistola, quando ele libera todas as caudas dele. Deixa eu ver aqui se tem mais, tem essa aqui também. Eu não sei se cheguei a mostrar, mas olha que louco também, bonitinho. Parecido com aquela, só que aquela acho que tem mais e dá mais dano. Essa aqui é da Ryze. Já aqui é da Ryze, não deu pra ver muito bem como é que é da Ryze, porque ela não apareceu muito no anime, mas... Enfim, o que apareceu pra ela deu pra perceber. Isso aqui é do Nicho. Já é bem bonitinha, cara, bem legal ela. Eu achei bem bonitinha ela. Ela não dá tanto dano. E tem a outra versão dele, versão primeirinha dele, assim, bem. Ah, o Anish, na verdade, ele é bem ruim. Deu até dozinho dele. Aqui tem, eu não lembro quem é o Kurona. Kurona, se eu não me engano, é aquele cara que tá preso. Desculpem, galera, eu não lembro. Aquele que tá lá na matriz, que ele dá um pau no Kaneki ainda no começo. Eu não lembro. Essa aqui é só uma versão da Kakuja sem nada. Né? Muito massa, cara, acho muito massa ela. Mas na realidade, a mais da hora que eu acho é essa aqui, mano. Quando é ele na Kakuja já com... Nossa, mano, fica muito lindo, velho. Eu acho muito legal. Tem a máscara também, galera. Tem a máscara da Kakuja. Aproveitar que tem o Kakuja que eu vou pegar aqui, ó. A máscara da Kakuja tem também, né? Como vocês podem ver, fica muito legal. E agora, mano, fica... Nossa, mano, fica muito zica mesmo, mano. Por isso que eu tô conseguindo fazer bastante episódio de Tokyo Ghoul, mano. Porque esse mod até que é bem completo. Deixa eu deixar aqui, essa que eu já mostrei. Ah, da touca é muito bonita também, mano. Da touca é muito, muito bonita, cara. Eu acho uma das mais bonitas, ó. Ela tira flecha, mano, como vocês podem ver, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Como é que eu vou mostrar a flecha pra vocês? Ah, você viu que saiu? Olha lá, tá vendo que saiu um risquinho? Olha lá, tá vendo? Eu preciso de... Ó, viu? Viu a partícula? É que não tem muito... Olha lá, tá vendo? Ó. Tá vendo ali, saindo? Ó, o tanto, ó. Ó, tá. Agora dá pra ver melhor. Tá vendo? Então, ela tira arco e flecha, como se fossem os cristais. E aqui o do Yado, do irmão dela, que também é muito legal. Só que eu acho o da touca mais bonito. Ele também atira flechas. E eu acho o do irmão da touca mais bonito. Esse aqui é do boelão, que fica na mão, fica muito legal, cara. Isso que eu acho da hora, mano. Eu não sei como esse cara fez, mas tipo... Se você usar, fica bugadão. Mas quando se usa, fica certinho, mano. É muito legal isso. É muito legal mesmo, fica certinho. Agora vamos pras armas, não é mesmo? Essa aqui é uma porretão. É uma das armas. Agora vamos para as armas aqui. Deixa eu tirar isso aqui já que eu fui tudo, beleza? Agora vamos aqui para a parte das armas. Mano, aqui tem muita arma. Tem a arma do Jutsu, que eu acho uma das mais zica que tem. Aí tem do Amon, quando ele fica boladão. Quando ele já fica boladão. Esse aqui eu já mostrei, então deixa eu... Quando ele fica bolado. Aí tem essa outra arminha aqui muito legal. Aí tem essa do Ikimura, que é muito legal também. Aí tem aqui a maleta, né? Que é, enfim, a maletinha. Aí tem essa aqui, que é do Mado, que ele usa, né? Que é do pai e da mãe da Hinami. Aqui tem outra do... Eu não lembro quem é essa aqui. Essa aqui é do... Eu não lembro quem é essa aqui. Acho que essa aqui é do... Eu esqueci. Essa aqui é a ferramenta lá de tortura do Jason. Vejamos aqui. Aqui tem algumas máscaras e aqui tem a maleta. Se não me engano, esse kit aqui, se eu não me engano, é do... Ai, caramba. Esqueci o nome do cara, velho. Rapaz, aqui tem um spawn dele, deixa eu procurar o nome daqui. Eu acabei esquecendo, mano. Arima, se não me engano, isso aqui é do Arima. Enfim, é muito legal mesmo, vou mostrar aqui como é o design dela. Cara, eu acho muito bonito isso aqui, mano. Tem umas que tem poderes, velho, isso que é legal. Sabia que tem umas que tem poder? Ah, eu tô vendo que tem poder, muito louco, tem mais. Eu amo Tokyo Ghoul, sabia? Sabe o que o Kaneki faz quando tá frio? Ah, não, lá vem a piada de novo. Vai, o que que ele faz? Ele veste a touca! Ai, Kaneki, eu não falo nada.
Não, deixa eu tirar a arma aqui, porque ela fica meio bugada. Enfim, essa aqui também é muito louca, mano. Muito louca mesmo. E acho que só tem uma que tem poderes, mano. Já chega nela. Essa aqui é muito... Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, velho. Muito louco, muito louco, muito louco. Essa aqui também é muito show. Essa aqui é muito legalzinha, fica muito bonito. Dá pra você... Se eu não me engano, dá pra usar os dois junto. Tá? Dá pra usar os dois junto, mano. Olha que louco que fica, mano. Muito louco mesmo. Aí você usa aqui, tá defesona, enfim. Porque, pra quem não sabe, né, pra quem tá assistindo ainda Tokyo Ghoul, e por algum motivo bugou aqui, mas enfim, o pai e a mãe da Hinami, o pai dela tem a Kaguni de ataque, e a mãe dela tem a de defesa, e a Hinami, ela porta os dois, né. Enfim, acho que é muito legal também, mano. Eu lembro que algum tinha poderes, velho, mas eu não... Eu lembro que algum desses tinha uns poderes que subiam uns troços pra cima, mano. Será que é porque eu não tô no game mod? Eu não sei, mano, mas eu juro pra vocês que tem um aqui que você clica o direito, mas ele... Pum! Só um porretão pra cima. Eu só não lembro qual que é agora. Aí tem isso aqui que é só uma lama, sabe? Um balada. Isso aqui é só uma maletinha. Você pode colocar a maletinha no chão se você quiser. Não acontece nada, não. Enfim. Agora vamos pra outra parte aqui, que outra coisa que eu esqueci de mostrar pra vocês. Que a armadura parece ser uma armadura normal, né? Deixa eu pegar as máscaras aqui também. Parece uma armadura normal, mas tipo, ela dá muito defesa e é muito bonita, mano. Ó, eu vou vestir aqui, ó. Mano, olha que massa que fica, velho. É sério, é muito bonitinho. Aquela, quando eu vi a primeira vez, eu pensei, nossa, que armadura, né? Parece uma armadura de diamante normal. Mas quando eu vesti ela, eu vi, nossa, mano. É muito show, velho. Olha isso aqui. É bem detalhadinho, tá ligado? Tem uns detalhezinhos mais bonitinhos. Mas enfim, essa aqui são as outras máscaras. Todas as máscaras que não usam poder. Essa aqui é da Speed. Como vocês podem ver, ela é da Speed. Da Speed e... Não, não dá jump. Eu achei que ela dá jump. Daí tem o do Black Coelho. Que ele... Dá jump. Nossa, mano. Não sabia que ele ficava bonitão assim, não. Caraca, porque aquele é mó... Ah, é por causa do meu olho. Não, ele é assim mesmo. Ô, louco. Que louco, mano. A do Coelho fica assim, bonitinho. E aqui tem o do... Do Noro. Esse aqui é do Noro. E aqui é do Kaneki, né? Padrão Kaneki aqui. Todas dão os efeitos que dá speed, força. A do Noro da Night Vision. Da Coelha da Rapidez. A do Black da Jump. Enfim, muito show mesmo. Agora também tem... Tem os... Aqui tem a carne, né? Humana. E aqui também tem os Spawn, mano. Tem... Acho que tem todos aqui. Todos importantes, pelo menos tem, tá ligado? Então vou mostrar aqui pra vocês aqui. Vamos começar aqui com Iamori. Mano, aqui tem a versão dele de Akagune, muito bonita mesmo. Vamos começar aqui, a outra aqui é o regular... É, só um gol. Enfim, o cara do mod fez mesmo. Aí tem outro gol aqui. Muito legal isso, mano. É muito legal mesmo. Aqui tem o Amon. Um show, velho. É o cameletinho dele aqui, com o negocinho dele. Aqui tem o Kaneki, que é modo Centopeia, não sei o que, né, que ele chama, né? Cuja. Aqui tem a... caramba, a Rising. Aqui também tem o Kaneki. Quando ele entra pra Ogiri, né? Quando ele entra pra Ogiri, muito legal. Aqui tem o Tsukiyogama, que é aquele carinha Ushu, né? Ele é Ushu. E deixa eu pegar os outros que tem aqui também, que tem mais, tem muito, cara. Tem muito que tem bastante, como vocês podem ver. Deixa eu colocar isso aqui. Então vamos começar aqui. Tem um nicho, que é aquela... As irmãs gêmeas, nesse caso, né? E acho que... Não. Nashiro. E eu acabei falando errado. Aquele só de um é dela e o azul é dele mesmo. Não é evolução, não. É que os dois têm um nome, tipo, bem parecido. Eu acabei confundindo. Desculpa. Aqui tem a Touka, né? Coelho branco. Aqui tem o Noro. Muito cabuloso ele, porque ele é meio imortal. Aqui tá o Black Coelho, que é o irmão da Touka. Aqui tá o... Enfim, esse aqui é, como posso dizer pra vocês, é a versão... Do Kaneki, quando ele perde a memória e entra pra CCG. É uma outra história, uma outra coisa. Muito legal também. Eu acho muito legal. Aqui tem o Hyde. Aqui tá o Jason, com a versão full dele. E aqui tem o Arima, mano. O Arima é muito louco. Eu acho que eu acabei confundindo as bolas aqui. O negócio é... É porque eu não sei. O Arima é um cara muito misterioso ainda. Mas ele é muito louco, mano. Como pode ver, ele é muito doido da cabeça mesmo. Pra mim, aquela arma que eu mostrei, eu sei que é... Pra mim é do Arima, porque eu lembro ele indo com aquela arma, com essa arma pontuda aqui. Daí depois ele transforma naquela outra aqui. Mano, é um bagulho muito doido. É um bagulho. É dele sim, é da maleta, é tudo dele. Eu sei que é alguma coisa assim, eu tenho certeza.
Mano, pelo amor de Deus. Então vamos continuar aqui, que tem muita coisa pra mostrar. Não, não tem muita coisa não, desculpa. Tô muito doido hoje. Aqui tem o Amon. Na versão Amon mais brabo. Aqui tá um dos personagens mais favoritos. Eu gosto pra caramba dele, do Juzo. Eu acho ele muito legal. Aqui tá a outra versão do Arima. Falei que era dele essa arma. Aqui tem o do... O Coruja, né? Que nesse caso o Gold olhou só. Só que aquele tá meio tipo... Que... Ficar descendo uma porrada aqui. Que... Então, aqui tá na versão Coruja. É meio zoado. Aqui tem o Mado. Ó, eu falei que era do Mado. Ó, como dá pra usar os dois. Ah, mano. Aqui o pai já entende. E aqui tem o Arima Jack. Que esse aqui é da outra versão do Tokyo Gold. Tokyo Gold Jack. Que acho que é o Tokyo Gold... Eu não lembro qual... Deixa aí na descrição qual que é o Tokyo Gold. Eu não lembro não. Olha os caras ensinando a porrada aqui, mano. Que isso? Quem que vai ganhar? Arima ou coisa? Arima ou Gold um olho só? Ih, pararam. Não, voltou. Nossa! Que? Ficou tudo escuro aí. Ficou tudo de dia de novo. Que louco. Mas enfim, galerinha, o episódio foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Se você gostou, deixa aquele like boladão. E, cara, não se esqueça de se inscrever no canal e seguir minhas redes sociais, Twitter e Instagram. Comenta lá que você fez o aluno do modpack, tá curtindo pra caramba jogar, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Se você quer que eu traga os outros modpacks que eu utilizo no canal, deixa seu like e comenta aí que você quer também, beleza? Lembrando que agora o canal tem 3 vídeos por dia, às 11, às 18 e às 20 horas, ou 21. Enfim, alguma hora sai o terceiro vídeo. É nóis, eu vou deixar, falou e fui, meus gols. Tem algum recadinho, Clemin? Ah, vocês são tudo bom, eu amo vocês. Tchau. Hehehe